Simone Stolfa fez uma mudança radical nos banheiros da fábrica, local da Casa Cor Paraná, deste ano. Veja só. Can you hear them talking about us, telling lies? Is that a surprise? Can you see them? See right through them. They have a shield. Esse ano, meu trabalho na Casa Cor Paraná são os banheiros funcionais. O imóvel que nos foi oferecido nessa edição é um imóvel muito bacana de projetar, porque ele tem espaços amplos. Foi muito fácil criar dentro desses espaços. Então, aqui nós temos uma entrada, uma antessala, que eu criei um hall de entrada para os banheiros feminino e masculino. Eu me inspirei na cor Marsala, que é uma cor que veio como tendência para 2015. E o resultado foi muito bom, porque essa cor ela é muito fácil de compor. E eu quis trazer elementos naturais para esse espaço, para aproveitar que ele tem uma iluminação natural muito bonita. Então eu trouxe elementos com móveis feitos de fibra de bananeira, de bambu. Eu trouxe uma escultura da Mônica Carvalho, que também é uma folha de palmeira. E todos esses elementos juntos resultaram numa composição acolhedora. A iluminação foi usada em tons puxando para o âmbar para completar essa tonalidade mais natural. E para complementar essa iluminação natural, nós fizemos um painel de espelho que ele dá mais perspectiva para o espaço e também ajuda a iluminar. Partindo disso, do uso dos espelhos aqui no hall, eu usei o vidro em várias versões de acabamento para os banheiros. Então nós usamos pastilhas espelhadas, vidros jateados ou vidros acidados, que eles recebem um ácido e nós chamamos de acidato. Eu usei espelho prata, espelho fumê e resultou numa composição muito versátil, ficou muito sofisticado, muito fácil de compor. Para o banheiro feminino, que precisa de mais iluminação, para favorecer as mulheres que são exigentes, para poder se arrumar, para poder se enxergar bem, eu usei espelho prata, que iluminou mais o ambiente. As cubas cilíndricas, que tem as curvas, que são mais femininas. E para contrapor com esse brilho feminino, eu trouxe um tom um pouco mais pro fumê, um pouco mais esfumado, trazendo sofisticação para o ambiente masculino. Foi utilizado cubas quadradas de piso, torneiras de piso também. Uma novidade muito interessante, bem pensada da Deca, que é o mictório que tem a cuba acoplada. Então dispensa o uso de válvula de descarga. A água da lavagem das mãos faz o trabalho da válvula de descarga, higienizando o mictório. Uma solução inteligente para o reuso da água. A Casa Cor fica aberta até 9 de agosto. Quero convidar a todos a nos visitarem, visitarem todos os espaços que estão maravilhosos. Madeplast, a inovação da madeira, sustentabilidade, resistência e beleza em seu projeto. Decks, passarelas, pérgolas e coberturas em madeira ecológica, fabricada exclusivamente com descartes de madeira e plástico reciclado. Mais durabilidade e beleza em seu projeto. Disponível nas melhores lojas do Brasil. Madeplast, a inovação da madeira. www.madeplast.com.br. Porto Belo Shop Alto da 15. Porcelanatos e revestimentos cerâmicos. Um conceito de personalização inspirado na sua liberdade de escolha e expressão. Opções para pisos, paredes e mobiliário.
completa assessoria técnica, desde a compra até a instalação, com equipe própria. Paginação em 3D, entrega programada. Porto Belo Shop Alto da 15, a casa da Porto Belo. Programa Casa Sul. Oferecimento Porto Belo Shop Alto da 15, a casa da Porto Belo. Madeplast, a inovação da madeira. Sevimar, especial para sua cozinha e para você.